Kevin! Connie! Parabéns! Valeu! Bem-vindo à festa! Você quer um... quer um suquinho? Ah, Steven! Quanta gentileza! Tchim-tchim! Pois é, esse aqui é o celeiro. Que bom que seus pais deixaram você passar o fim de semana aqui. Não foi fácil. Só me deixaram vir depois que eu aceitei trazer todo o equipamento de proteção do planeta. O que é que eu faço com esse desfibrilador? Ah, pode deixar no carro por enquanto. É, tô feliz por você vir. Eu também. Tá bom, dá licença, Connie. Eu era o melhor amigo dele primeiro. Feliz aniversário! Calma aí, bolinha. Deixa eu olhar pra você. Pai... Desculpa, eu só não acredito que o meu filhinho está crescendo tão rápido. Parece que foi ontem que você era um bebezinho e agora você já tem 14 anos. Steven, você tem 14 anos? Tenho. Mas eu só tenho 12 e 4 meses. Você é mais velho que eu? Eu não acredito nisso. Isso mesmo, olha só. Vamos ver. Recém-nascido, bebê, criança. Esse é o quê? Adolescente, adolescente... Adolescente, adolescente. Uou, parece que você estagnou um pouquinho, amigão. Senhor Universo, posso mostrar como funciona um desfibrilador? Oh, ah, claro. Já volto, garoto. Então ele não vai crescer? É difícil dizer. Ele é um gem, e gems não são de crescer. Assim, eu conheço as gems desde que eu tinha 22 e elas nunca mudaram. Elas são o que elas são. Mas o Steven não é como as outras gems. Ele é meio humano. Então, eu não sei como ele vai envelhecer. Vamos ter que esperar pra ver. É verdade. Tá tudo bem? Tá, claro. Seres humanos? Seres humanos.